fogo é mais em cima, ele fica assim. Oi amigas, mais um vídeo aqui no canal. Não postei na terça-feira passada porque não deu certo, mas graças a Deus hoje deu certo postar. Esse vídeo é mais sobre a gente curtir o nosso final de semana, o feriado, então a gente visitou cachoeiras e alguns banhos. E sem mais delongas, vamos para os vídeos. E se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever, ative o sininho de notificação e até o próximo vídeo. Amigas, eu vou narrar aqui um pouco desse vídeo por conta que lá o barulho estava muito alto e não dava para ouvir minha voz. Essa cachoeira é uma cachoeira bastante famosa aqui da minha região, que é a Cachoeira do Urubu. Ela está bastante cheia por conta das chuvas, porque a água dela vem de bastante rios. Aí, como vocês podem ver na ponte, já está quase toda topada embaixo. Ela é uma cachoeira bastante famosa, tem bastante turistas, e esse aqui, ela quando está cheia, para passar na ponte, quando ela está assim, bastante cheia, ela não olha para baixo. E se você olhar para baixo, você começa a ver a ponte para um lado todo e começa a ficar tonta. Então, direto passando por ela e olhando para frente. Aqui na ponta, quando eu passo, eu queria mostrar para vocês o arco-íris, mas o sol acabou sumindo e não deu para ver o arco-íris, mas ele forma um arco-íris bem aqui nesse local. Amigos, aqui são aquelas plantinhas que a gente pegou lá na cachoeira, que eu mostrei até pra vocês. Eu coloquei aqui no vaso, eu acho que ficou super charmoso. Tem essa daqui que tá um pouquinho caída, mas é só arrumar. Aí eu tô pensando da gente ir só lá, dar um passeio e pegar mais, que eu achei que ficou muito bonito. Ainda vou pesquisar pra ver como é o nome dessa planta. Se vocês conhecem aí. Aí, amigas, pro piquenique de amanhã, eu vou estar levando laranja, maçã, uva e essas acerolas é para fazer o suco. Também tem outras coisas ali de lanche e também vou fazer um bolo de chocolate para levar. Aí, amigas, comprei 2 danones e esses bolinhos. Tem esse biscoito aqui que eu gosto bastante dele, que é de goiabada. A massa do bolo, que essa daqui ela é perfeita da Dona Benta, deixa o bolo bem molinho, bem macio. E comprei pão pra levar junto com queijo. Então vai ser só isso. Eu não tô levando muita coisa porque eu não sou muito de café da manhã. Mas pra fazer uma coisa bem bonitinha, eu vou levar isso aqui. Amigas, aí chegou a hora de fazer o bolo. E a receita que eu uso é a que vem mesmo atrás do bolo, que vem ali atrás do pacote. A única coisa que eu mudo, que é ao invés de colocar 200 ml de leite, eu coloco apenas águas. E sério, não muda nada. Você não sente que o bolo tá ruim ou que tá faltando algum ingrediente. Então eu nunca coloco leite. Eu coloco mesmo só a água.
Pronto, amigas. Eu achei que ficou muito, aí eu acabei colocando nessa outra forma a quantidade. Então, eu vou levar a airfryer por 180 graus a 30 minutos. Aí mostro pra vocês quando estiver pronto. Amigas, consegui virar o bolo. Ele fica assim meio deformado por conta que é na airfryer. O fogo é mais em cima, ele fica assim meio altinho. Mas como eu vou cortar, não importa como tá o modelo. A gente vai comer mesmo ele em fatias. Aí aqui eu já deixei algumas coisas separadas para eu não esquecer. Aí eu vou levar essa tábua para colocar as uvas, as bananas, as maçãs. E o pão, de manhã eu vou fazer ele no misto.